Bom dia, meu povo! Bom dia, povo! Somos do canal Caminhos de Kombi. Como você está vendo, estamos dentro da Glorinha. Bom, no estacionamento do nosso prédio, que não dá para sair, ainda estamos aqui aquartelados, mas viemos aqui fazer um vídeo para demonstrar um pouco do nosso canal e um pouco da compra da nossa Kombi. Foi pago R$1.600 na Kombi, justamente? E eu tava com tanta saudade da cama da Glorinha que nós resolvemos armar a cama e ver, pra vocês verem que fica espaçoso. Então, o nosso espaço aqui dentro, ela fica toda a cama aberta, ainda sobra todo o espaço da frente da Kombi aqui, então mantém-se o banco traseiro aqui sem alterar nada, a cama não usa o banco traseiro. Ela usa somente a parte do porta-mala para trás, então sobra um espaço bem amplo aqui dentro, né? Mas como nós construímos ela? Como foi que eu paguei tão barato na Kombi? Né? Qual foi o preço inicial que eu paguei nela? E nesse vídeo vamos falar de quanto nós gastamos para ter uma Kombi Home. É. Muitas vezes nós pensamos numa Kombi Home, pensamos em comprar uma Kombi, procuramos uma Kombi de boa qualidade, com bom preço, que nos dê um conforto, uma segurança de ter um carro bom, né? Mas muitas vezes não achamos isso. Já vimos aventureiros, né, que compraram uma Kombi pensando que estava boa. O Por Aí de Kombi, que eles têm Instagram e tem o YouTube também, alguns vídeos no YouTube. Eles pagaram em torno de 11 mil na Kombi deles, foi o que eu vi no vídeo deles. E no final das contas tiveram que arrumar toda a Kombi, fazer pintura, arrumar mecânica e toda na Kombi. Então, vendo alguns vídeos e tendo algumas opções, eu optei por comprar uma sucata. Isso. Nós compramos uma sucata de Kombi. E um dos primeiros itens, a compra da Kombi, R$1.600. Então, é isso mesmo. Paguei R$1.600 nessa Kombi. E como ela estava? Bom, ela estava mais ou menos assim, quase uma sucata. Ela necessitava de pintura, ela necessitava de mexer na parte elétrica, ela necessitava de pneus, ela necessitava de vários itens que era o mínimo possível para rodar. Só tínhamos a Kombi em si e documentos atrasados. É. Então a minha primeira opção foi de comprar uma Kombi boa, mas quando eu comecei a pesquisar por uma Kombi boa, elas estavam relativamente caras, 12, 13, 15 mil uma Kombi boa, né? Rodando tranquilo, assim, eles diziam que estava boa, estava rodando, mas mesmo você comprando uma Kombi muito boa, você ainda tem coisas por fazer, ainda tem pneus para colocar, ainda tem várias coisas para arrumar na Kombi. Então temos aí essa parte de construir uma Kombi do zero, literalmente do zero. Documento, um chassi por reformar e construímos ela do zero. Segundo gasto que eu fiz com ela foi R$1.500 que eu paguei de mão de obra para reformar. Só que dentro da lanternagem, uma boa parte dessa lanternagem eu fiz. Eu fiz as soldas, eu fiz a parte de chapeamento dela, de solda, de lixar a parte de mecânica da lanternagem. Uma boa parte eu fiz. Então foi uma das minhas opções eu mesmo ter feito uma parte da lanternagem. Então, juntamente com essa lanternagem, também eu e meu genro ajudamos o lanterneiro, oferecemos um pouco de mão de obra para ele, para que pudéssemos estar lixando e auxiliando ele na montagem da Kombi. E essa foi uma maneira que achamos, como nós não tinha 15, 20 mil para pagar numa Kombi, a gente achou essa maneira mais viável para pagar em suave prestação para chegar no preço final. Mas foi de pouco a pouco aí nós conseguimos adquirir uma Kombi. É como se eu comprasse ela parcelado. Comprei a Kombi, aí eu fiz toda a lanternagem dela, fizemos a lanternagem dela. A próxima aquisição foi o material da reforma, que eu gastei em torno de R$650 com tinta, lixa e todo o material necessário para fazer a pintura dela. Então gastamos aí R$605 esse material, né, comprar esse material para fazer essa reforma. Uma outra aquisição que nós fizemos para a Kombi foi os bancos, né? Nós colocamos dois bancos do Honda Civic, né? Então esses bancos aí nos custaram R$300. Eu encontrei uma loja aí
de peças usadas, encontrei os dois bancos por R$300, então colocamos aí os dois bancos do Honda Civic. E uma terceira, um terceiro gasto, que foi até um pouco mais do que eu achava, foi na parte elétrica. Porque a parte elétrica, ela não tinha bateria, tive que comprar uma bateria. Não tinha nada de parte elétrica. Ela não tinha nada de parte elétrica. Tive que comprar uma bateria. Eu tive que, como a gente sabe que Kombi pega fogo, o povo fala, mas pega fogo por mau cuidado. Mandei trocar toda a parte de fiação do motor ali, toda a parte de distribuidor, parte de cabo de vela, parte de vela, tudo que era necessário. Revisei o motor de arranque que estava com problema, revisei o alternador que estava com problema, tive que trocar o estator do motor de arranque que estava com problemas, né? Então assim, tive que trocar algumas peças da parte elétrica dela. Então essa parte elétrica com bateria, com mão de obra, com peças, tudo que eu gastei da parte elétrica dela, eu gastei R$1.022 para fazer toda a elétrica dela. Outra parte que nos custou bastante, que se tornou caro, foi a manutenção e peças dela, né? Aí eu falo assim, peças, R$4.035 de peças. Mas que peças foram essas? É muito dinheiro para se gastar com peça. Só que nessas peças entra toda a parte mecânica dela. Eu fiz, revisei tudo, tirei, mandei desmontar tudo, troquei o freio completo, troquei todos os amortecedores, troquei toda a parte do chassi dela, mandei desmontar tudo. Eu não abri o motor, mas eu comprei carburador novo, toda a parte de freio dela nova, lona de freio, pastilha, burrinho de freio, cilindro mestre, hidrovácuo, sistema de caninho, flexível, assim, tudo que eu pude comprar, rolamento para roda, os quatro amortecedores novo. Eu fui somando todas as peças dela aí, que eu comprei para adicionar nela, coloquei cinto de segurança novo nela, que o cinto dela estava ruim. E fui comprando várias peças, que se eu for fazer uma lista aqui, vai dar umas 50, 100 peças que eu troquei nela. Vai dar muita peça mesmo, que eu troquei na Kombi. Então ficou esse preço. E lembrando, peças novas, não recondicionadas, peça com garantia, né? É, eu evitei de comprar peças no ferro velho, eu comprei todas as peças novas, então assim... Toda a parte de freio dela, desde o cilindro mestre até as rodas, toda a parte de freio, eu punhei toda nova. Toda, fui lá na loja, comprei o sistema de freio inteiro, completinho. Da frente até atrás, coloquei novo. Então eu sei que minha Kombi não vai dar problema de freios. Em 20 dias nós andamos aí quase a metade do país, né? Inteiro. E não deu problema nenhum. É, então revisei embuchamento dianteiro, eu revisei tudo, o que precisava ser revisado numa Kombi, que eu sabia que poderia dar problema, eu troquei. O que eu pude trocar de peça dela, eu coloquei peças novas. Suspensão, né? Toda a parte de suspensão, toda a parte de freio, toda a parte mecânica dela que eu pude arrumar, eu arrumei. Eu comprei peças novas e coloquei. Então ela ficou com a mecânica zero. É, eu gastei aí em torno de R$600 com mecânico. Né? Uma parte da mecânica eu fiz, uma parte eu paguei para o mecânico fazer, né? Maior parte eu paguei para o mecânico, o que eu pude fazer eu fiz, mas uma boa parte eu paguei para o mecânico, né? Foi com R$600 numa mecânica, que eu tinha um mecânico de confiança. É outra coisa também que você pode ter que buscar aí, é um mecânico de confiança, né? Um obrigado ao meu querido Chonado aí, que era o nosso mecânico lá de Ariquemes, que é um excelente mecânico aí de Fusca e Kombi e carros... Assim, não antigos, né? Carros mais antigos e que precisa de um carinho maior. Então, obrigado aí ao Chonado. E outra parte que eu gastei também, que eu vi muitos comprarem Kombis boas e acabaram gastando. Do salva-casal, tiveram que colocar pneus novos. Outros combeiros todos tiveram que empunhar pneus novos. Quando você vai sair para a estrada, pneus é um item essencial. Então, necessita que seja novo, que seja algo confiável para você ir para a estrada. Então, em pneus, eu coloquei os pneus originais da minha Kombi, eles saíram a R$1.390, os quatro pneus novos. Eu tinha um pneu bom pro step, que ainda estava razoavelmente bom, que eu deixei no step. Dos quatro pneus que ela tinha, eu consegui salvar um melhor deles e deixei no step. Que muitas vezes nós temos que fazer essa aquisição, né, de bons pneus para viajar, que é segurança, amortecedor, pneus e freios. Você tem que fazer revisão em qualquer carro quando você vai viajar. Outra parte foi documentação. Na documentação, quando nós fizemos a nossa documentação, nós gastamos aí em torno de R$ 1.763. Mas por que tanto dinheiro na documentação? Primeiro, ela tinha parcelas atrasadas, ela tinha vários anos atrasado aí,
que o documento dela estava parado há 3 anos, então aí tinha esses 3 anos de documento para se pagar. Ela tinha, o motor dela não era cadastrado, então eu tive que fazer a remarcação do motor, que o motor era um bloco virgem, né, sem número, então eu tive que fazer essa numeração do motor, gastei aí em torno de R$500 na remarcação desse motor, que é um item caro. Você tem que verificar muito a numeração dela, né? Se você tiver que remarcar chassi e remarcar motor, só aí você vai gastar de R$800 a R$1.000 brincando, dependendo da cidade que você mora, entre taxas e a remarcação, que não é tão barato. E por que que ela estava tão atrasada, né? Nós resgatamos a Glorinha, né? Ela estava abandonada ali, fazia uns 3 anos que o dono dela tinha falecido, né? Foi bom porque ele não tinha transferido ainda, estava no antigo dono e nós encontramos, que era dono do ferro velho. E ela estava abandonada, abandonada mesmo, assim, chegamos lá, a gente tinha telha de aranha, folha seca, ela estava assim, dava pena. É, dava pena de ver uma combinha tão bonita assim, lá debaixo de um pé de árvore, há 3 anos, no sol e chuva, pegando lá no relento. Então chega, deu dó quando a gente viu a combinha, a gente que gosta de Kombi, vi a combinha lá, acabei cometendo um pecado de não tirar uma foto dela no local original dela. Isso. Né? Mas resgatamos essa Kombi lá, põe um carburador novo e uma bateria, bati partida, ela funcionou. E em 3 anos parada. E o que mais nos comoveu é que a Glorinha assim, foi assim, fazia 3 anos que o dono tinha falecido e a senhora ainda não tinha pagado a funerária estava cobrando, né? Então o dinheiro, os R$1.600 era para pagar a funerária. Então os gastos totais para mim deixar a minha Kombi reformada, com toda a documentação em dia, com todos os pneus novos, com freios novos, toda prontinha para rodar, tanto que nós rodamos 9 mil quilômetros com ela, o total completo que nós gastamos foi R$12.815. Esse é o preço da Kombi. Então eu paguei R$1.600 nela e fui adicionando as parcelas até chegar a um preço X, R$12.815. É isso, o carro, a Kombi. A Kombi. Às vezes você pensa, poxa, mas ficou muito caro. Mas se eu comprasse uma Kombi de 12, 13 mil, se eu tivesse comprado uma Kombi relativamente boa, eu teria freios novos? Eu teria pneus novos? Eu teria uma mecânica praticamente confiável, parte elétrica confiável, que eu sei que não vai pegar fogo? Troquei todas as mangueiras dela, troquei o tanque para evitar sujeiras e entupimento. Então troquei todas as mangueiras, troquei tanque. Então assim, hoje a mecânica dela está nova, porque eu coloquei a mecânica dela nova. As peças e tudo nela está novo. Então isso vai facilitar a manutenção futura dela. Talvez eu comprasse uma Kombi por 12, 13, 14 mil, teria que comprar pneu, teria que comprar uma bateria, teria que refazer parte elétrica, teria que refazer outras coisas que talvez encarecesse ela. Próximo item foi a construção da Kombi. Né? Alguns itens eu já tinha da Kombi antiga que eu vendi. A construção da, né, casinha, né? Né? Eu já tinha uma Kombi antiga que acabei vendendo ela para comprar essa daqui. Desses itens, eu coloquei mesmo os itens que eu peguei da Kombi antiga, eu coloquei na lista dessa construção. Né? Por exemplo, eu tinha a bomba d'água da Kombi antiga, mas eu punhei o preço como se eu tivesse comprado para essa daqui. Então, parte de tapeçaria, muita coisa é reciclada. Né? Os bancos são reciclados, que eu peguei, tinha uma transportadora, ele tinha bancos de caminhão, eu peguei os bancos de caminhão para fazer o estofamento, os colchões do aqui, que são bancos de caminhão, recortei e utilizei toda a espuma e a tapeçaria dela. O que nós gastamos mais na parte de tapeçaria foi com cortinas. Então as cortinas aí, um acréscimo aí de R$70 nas cortinas. O isolamento eu coloquei aqui somente isopor. Isopor e uma manta 3TC, que eu também comprei na tapeçaria. A hidráulica dela, entre mangueiras, conexões, bomba d'água e coisa, gastei em torno de R$200 com a instalação, né, da parte hidráulica dela. O slide out, toda a ferragem do slide out, todo o material, cama, né? Que é a nossa cama. Já tem um vídeo no canal aí explicando como foi feito esse slide out, todo o material que eu utilizei, tudo no slide out. Tem um vídeo explicando aqui no canal, né, do slide out da Kombi.
Então esse slide-out eu gastei em torno de R$512. E lembrando que o Alcides, ele é um professor pardal, né? Ele faz tudo. É. Ele que construiu, ele é serralheiro também. Então, como eu sou serralheiro, eu não paguei a mão de obra do slide-out. Então, se você for construir um slide-out, você vai ter que pagar um serralheiro para fazer essa mão de obra. Então, vai acrescer um pouquinho mais em cima desse valor, né? Móveis. Eu comprei apenas a madeira, mas com uma tico-tico e uma furadeira, eu fiz todos os móveis dela. As madeiras, né? Dos armários. Comprei a madeira dos armários, procurei todas as madeiras mais finas, tá, né? Cama, aqui, esse suporte aqui é com madeira de 10 milímetros, o resto aqui é tudo com madeira de 4 milímetros, né? Tudo 4 e 10 milímetros. Aí eu comprei uma chapa de comprensado para fazer o piso e outra placa de comprensado para fazer a cama. Então foi isso aí. Uma parte da madeira, o piso, ele é de compensado naval, mas o resto da madeira aqui dentro não. Usamos, né? O compensado comum. Eu, né? Usei o compensado comum também para reduzir custos e eu ia desmanchar muito desses móveis aqui. Eu fiz uma configuração e agora eu vou mudar a configuração. Aí sim eu vou comprar um compensado naval para mudar. Mas do jeito que tá, dá para viajar. Né? Que os móveis inteiros, isso tudo, saiu R$425. E minha mão de obra. Não faço conta da mão de obra. De novo, né? Em jogo, professor Pardal. De novo, eu era serralheiro, ainda agora sou marceneiro. Não, e eu já fui lanterneiro, né? Então, vamos seguir aí. Né? Então, porta-pote, nós temos. Eu sei que uns gostam de porta-pote e outros não. Mas eu acho assim, é bom ter. Porque já passamos, eu já viajei sem porta-pote. E já passamos alguns apuros que ele foi necessário. Então é bom ter um porta-pote e não depender sempre de banheiro externo. Então, né? Cortando as imaginações, nunca foi pro número 2, sempre pro número 1, né? Eu mesma, assim, como mulher, assim, tem postos que são muito sujos. Então, melhor evitar, né, galera? A outra parte que nós gastamos foi parte elétrica. Para uma bateria. E eu gastei um pouquinho com dois disjuntor, uma caixinha de disjuntor, né? E um inversor, mas o inversor que eu comprei foi de R$100, então foi muito baratinho. Eu gastei aí R$710 da parte completa. Né? A gente não usa quase o inversor porque a gente compramos essas tomadinhas, né? É, eu comprei as tomadas pelo AliExpress e aí, né, eu uso... 12 volts, então não precisou de inversor. Eu carrega uso... muito mais rápido que se for numa tomada de casa. Eu uso mais o inversor para quando a gente usa o mixer, porque a gente não usa liquidificador, mas tem um mixer. Ele é bem compacto para você colocar dentro de uma caixinha, qualquer cantinho ele cabe, ajuda bastante. Então o inversor mais é para isso mesmo. E carregar o notebook. O interclima, né? O nosso interclima. Esse aqui é o vilão da história. Gente, assim, eu não sei como tem gente que viaja sem interclima. Viajamos a primeira combinha, não colocamos, né? No Nordeste sofremos que fomos no verão, né? Então, às noites, assim, colocamos o cooler, que a maioria coloca o coolerzinho de computador. Mas que noites terríveis. O interclima, eu preciso até mesmo, assim, na madrugada, colocar uma cobertinha que vai subir. É, até agora aqui deve estar escutando um barulhinho, é ele que está aqui para nos refrescar aqui. Porque Manaus é quente, né? Então assim, o nosso gasto com interclima foi de R$1.050 no interclima e eu gastei mais R$200 na instalação. Porque eu fiz a instalação da bateria ali atrás, eu gastei em torno de R$100 que eu paguei para o cara fazer a instalação dos relés, né? Que eu utilizei um relé no demais... do painel, que ele carrega a bateria quando o alternador tá ligado, mas a partir do momento que você desliga a Kombi, que o alternador para, ele nem dá partida com a bateria e nem a bateria descarrega a bateria do carro, então ela fica independente. O motor desligado, a bateria independente, você pode dar partida, vai dar partida na bateria do carro, e quando ele começa a carregar, ele começa a carregar a bateria auxiliar também. Isso. Não temos ainda geladeira, né, que essa vai ser a segunda parte dos gastos. Que para viajar finais de semana em férias, uma caixa térmica comprando gelo a cada, todos os dias imposto resolve,
né? Então esse gasto seria para gente assim entre a geladeira e a painel solar ficaria em torno de De 6 mil reais, 6 se eu mil fosse reais a fazer mais, toda né? essa Então esse por sistema. enquanto demos essa segurada nesse gasto. Então, eu gastei R$ 12.815 no veículo para deixar ele 100%, né? E também gastei aí meus R$ 3.695 para deixar a Kombi com a parte interna da Kombi com a bateria, com o interclima completinha, né? Ainda tá faltando refazer alguns móveis, ainda tá faltando uma outra bateria auxiliar, ainda tá faltando uma placa solar, ainda tá faltando uma Geladeira. geladeira. Então assim, eu vou adicionando aos poucos, como diz o outro, vou comprando ela parcelada, né? Então, total geral, Do jeito que ela está. do jeito que ela está hoje, ela nos saiu por R$ 16.510. Então é esse o gasto que nós tivemos com a nossa Kombi. Então, e ela saiu 10 vezes o valor inicial. Quando eu for comprar um veículo, tem que pensar justamente nisso. Eu vou ter um veículo pronto, um veículo bom, né? Porque hoje eu confio na Kombi que eu tenho, porque eu tenho freios novos, eu tenho suspensão nova, eu tenho toda a parte mecânica nova, eu tenho pintura novo, eu tenho interclima novo, eu tenho todo o material dela novo. Então, eu tenho uma Kombi nova hoje, relativamente nova. E ela foi testada e aprovada para viajar aí a metade do país e para test drive, para fechar com chave de ouro, viajamos a 319. Se você não assistiu, temos a saga da 319. Assiste lá. Então, Deixa seu likezinho lá para nos dar uma força ao canal. tem uma playlist aí com a saga da 319 e outros vídeos que vão vir aí no nosso canal. E a Glorinha tá testada e aprovada. Então, esse é o nosso vídeo e por enquanto. E essa foi a nossa forma, né, de realizar nosso sonho. Porque podemos todas as coisas naquele que nos fortalece, que é Cristo Jesus. Então acredita nos teus sonhos, que se nós conseguimos, você também consegue. Então, nós estamos aqui demonstrando que nós gastamos a nossa Kombi para demonstrar que às vezes um veículo novo pode ser tão interessante quanto um veículo bem mais usado. As duas coisas são compatíveis. E tem muita gente que nos perguntam, né, se o slide-out funciona. É, Olha aí. dormimos assim. O banco fica todo livre aqui na frente e nós dormimos com ele todo Né? aqui. E ainda sobra espaço entre nós dois, e olha que nós não somos magrinhos, tão fitness. Acho que já deu para perceber aí que eu tenho uma barriguinha um pouquinho acentuada em alguns vídeos, né? Galera, estamos fora de forma. E É. temos 1,80 m, né? Somos bem grande assim, somos bem alto. Os dois somos altos, né? Então, estamos aqui. Né? É confortável, né? Se eu quiser dormir um pouquinho mais, ele levanta, pode fazer um cafezinho da manhã, né? Ou vice-versa, se eu perco o sono, eu posso deixar ele dormindo e mexer na casinha. Então não Posso, interfere. talvez Gostamos aqui. muito do slide down. Temos aqui que alguém pode ficar dormindo e eu posso ficar aqui sentado no banco, mexendo aqui no computador, mexendo na nossa mesa, fazendo um café, fazendo um almoço, mesmo com a pessoa dormindo e sem incomodar. E sem tirar o espaço de dentro da Kombi. Foi esse um dos objetivos que nós fizemos, não tirar o espaço da Kombi. E Vem com a gente nos caminhos. de Kombi. Tchau. Tchau.